E aí, pessoal que segue o canal Natureza em Foco, Sobrevivência na Selva, estamos aqui de volta com mais um vídeo de armadilha de sobrevivência. Tá aqui feito, o dia já tá aqui terminando, está iniciando aqui a noite. Por esse motivo estou filmando aqui com flash ligado, que já tá escuro. Como vocês podem ver, é uma armadilha de sobrevivência, onde você vai pegar animais em uma situação de sobrevivência. Você vai estar armando ela na selva, colocando a isca aqui, a fruta, no caso eu coloquei o milho. Mas você pode usar qualquer fruta aqui. O animal vai entrar na laçada, vai tentar comer a fruta aqui, vai liberar aqui o gatilho, ó, o laço vai subir e vai ficar preso pela pata. É importante que você faça um cercado aqui, um cercado para que o animal tenha apenas uma única entrada, que é aqui à frente, aonde ele vai encontrar essa laçada. Se não tiver cercado, ele vem por aqui, mexe aqui na isca, o laço sobe e ele não é pego. Então ele tem que vir pela frente, pisar na laçada. Para isso você vai ter que fazer esse cercado aqui, ó. É muito importante. Eu não fiz porque aqui é apenas um vídeo educativo, uma simulação, é ensinando a você como fazer armadilha em uma situação de sobrevivência. Se fosse fazer para pegar mesmo, eu faria aqui o cercado, mas como aqui é apenas um vídeo, uma simulação, ele vai ser desmontado aqui após as filmagens. Pessoal, peço a você que, se você é novo nesse canal aqui, já vai se inscrevendo, ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de vídeos interessantes como esse, de armadilhas, de animais, de frutas. O meu dia a dia aqui na roça, no sítio. Se você curte esse conteúdo aí, se inscreva nesse canal e ative o sininho se você é novo aqui no canal. Se você já é inscrito, muito obrigado pela sua inscrição. E não esqueça de deixar seu like aqui, é muito importante o like para ajudar o canal a crescer. Também eu tenho um perfil no Instagram. Se você quiser me seguir no Instagram, é só você pesquisar assim, ó. @naturezaemfoco2. Tudo junto, @naturezaemfoco2. Lá você vai ter acesso a vídeos interessantes, vídeos que eu não posso postar aqui no YouTube, porque dá direitos autorais, mas eu posto lá. Vídeo de pássaros, cobras, borboletas, grilos, lagartas, também vídeo de armadilha de sobrevivência. Se você curte esse conteúdo, vai lá e me siga no Instagram. Vamos fazer aqui a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Vamos lá. Bom, seria mais ou menos assim. Vou usar aqui as duas mãos. Uma vai ser a pata, outra vai ser a boca do animal. Na simulação, o animal vem, pisa aqui. No que ele pisar, tentar aqui mexer na isca, olha o que acontece. Ele fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, vamos terminar o vídeo por aqui. Não vamos fazer aqui a segunda simulação de desarme, porque o dia já está acabando, já está de noite, muito escuro. Então vamos ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o joinha, entendeu? O likezão aí, para ajudar o canal a crescer. Se você é novo aqui, já se inscreva. Também eu tenho uma conta no TikTok. Se você quiser me seguir no TikTok, é só pesquisar @naturezafoco. Natureza Foco. A foto do perfil é a mesma aqui do canal. Pesquisa Natureza Foco no TikTok. Pessoal, até o próximo vídeo.